meu Deus é um Deus de amor, um Deus de justiça. Quando o Espírito Santo chega, este me agita. O meu Deus, ele chega, ele salva, ele me liberta. Quando eu clamo esse Deus, ele chega na hora certa. Esse Deus tem nome, é o Deus de Abraão, o Deus de Daniel, de Mateus e o Deus de João. Esse Deus tem nome, é o Deus de Abraão, é o Deus de Daniel, o Deus de Mateus e o Deus de João. Bem, galera do YouTube, que Deus abençoe a você, um abraço, Deus abençoe. Pessoal, nós vamos aqui, pessoal, verificar justamente na internet aqui um assunto bem delicado, que muita gente quer fazer um trabalho, alguém quer fazer uma monografia, quer fazer alguma coisa, um trabalho, quer digitar um livro, e como copiar esse livro para o CD, ou então um artigo diferente. Como você copiar músicas para um CD. Eu vou aqui, pessoal, abrir o Nero, certo? Então, para facilitar, já abri aqui o Nero. Vamos aqui, pessoal, cópia e gravação. Se você quiser gravar discos de dados, você aperta aqui, galera. Então, disco de dados. Então, você apertei disco de dados. Então, CD de dados, pessoal, ó. CD de dados. Então vamos lá. Vamos adicionar aqui. Eu tenho aqui escrito aqui um livro. É Um Passo para a Felicidade. Não tem um livro meu? Então vamos lá aqui procurar aqui. Livro Um Passo para a Felicidade, pessoal. Então tá aqui o livro. Então Um Passo para a Felicidade. Ó, tá tudo aqui, ó. Ó, pessoal, o livro todinho. Então, se eu quiser que adicionar esse livro, pessoal, então eu vou aqui, pessoal, adicionar o livro. Então vamos lá. Já foi adicionado, pessoal. Um Passo para a Felicidade. Então, se eu quiser gravar, pessoal, avançar meu disco, gravar aqui, ó. Gravar, ó. Já vai abrir aqui, abrir o CD aqui, ó. Você coloca um CD normal, você vai gravar. É o seu trabalho, o seu livro, uma carta, o que você quiser que você fez lá no... O que você fez, você vai gravar.